pessoas, vou ver só duas pessoas aí pra começar, 5 mil pra cada uma. Então joga nos seus stories e me marca. Galera, dessa vez resolvi colocar pra vocês o meu xodózinho, que era meu carro de uso do dia a dia. Então tá aí, ó. Camaro SS, na cor exclusiva pra vocês, a 69 centavos no pacote promocional. Então joga nos seus stories, compartilha muito, então aí você vai estar concorrendo aí a duas pessoas vai concorrer a 5 mil reais cada uma. Vem cá pra vocês aqui, ó. Ó, escape full inox direto, stage 2 em G-Diesel, só de descarga. Só de descarga e stage tem 15 mil reais. Peida mais que tacar a bosta nos outros. Aqui tem peida ele. Vem cá pra vocês verem aqui na dianteira aqui, ó. Olha que carro zero, velho. Olha isso aqui. Esse aqui pode ser seu entrar em qualquer lugar do Brasil. Vai voar rapidinho, 69 centavos na promoção. Então clica no link e participa. Chama. Fala rapaziada, Bocão GFM00, iniciando mais um videozinho pro canal. E galera, conforme combinado, permissão de Deus aí, vamos entregar mais um prêmiozinho aí pro ganhador aí, ó. Dessa vez vai ficar aqui em Luiz Eduardo Magalhães, pro ganhador Gabriel. Ganhou aí a nossa pezinha e a nossa S10, hein? E agora vocês vão presenciar aí a entrega. Mais um aí na bênção de Deus aí, ó. Acreditou no nosso trabalho, confiou. E Deus abençoou. Aí, ó, vai ver aí. A petequeira aí eu acho é massa, doidinho. Rodamos a noite inteira, vocês viram no vídeo passado aí, damos grau, chuva. Olha lá a chuva, pra você ver que trabalheira. Nós correndo dela pra um lado e pro outro. E tá aí, ó. Vamos entregar mais um aí, ó, permissão de Deus. Salve pra galera da Bahia, que sempre fortalece nós aí, desde quando eu comecei. E agora tá aí, estamos entregando mais um prêmio na Bahia, já entregamos um prêmio em Petrolina, lá na divisa de Juazeiro da Bahia. Entregamos um prêmio no Brasil inteiro aí, Maranhão. Olha lá, tá soltando foguete já, ó. Vamos abrir o vídeo aí pro pessoal ver. Tem foguete do céu, doidinho. Olha, olha lá. Imagina, ficou todo mundo assim, nu! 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 Eu tenho certeza, Nós é problema. Vai ver a reação do ganhador aí, que eu tenho. Kitzinho de quase meio milhão aí. Oi aí, Chuck Norris. Oi.
chama. Thank you.
Ô, gente. Ô, filma um deitado aí de cima, filma um deitado. Filma um deitado. É. Chama! O dia que ele parou, hein? Do homem acaba com tudo. Vou pegar uns adesivos ali pra vocês depois. Bora, Gabriel, bora, Gabriel. Você quer que pegue os adesivos lá pro CD? Bora, nós pega pra O homem vai vir cá, o... Vai dar uma volta na cidade, lá na praça do avião. Vocês não querem andar, então,
Em cima não. Que você que manda. Não, porque você andar igual você falou que a lata estava ali. Não, mas você... nós pegamos por dentro, não vai pegar muita pista não, só tem da cidade. Vê, aí você vai atravessar do outro lado para pegar a JK. Vai tranquilo. Vai gostar aí. E ali na gatilha fora. Tá, ele vai gostar num lugar tipo ali, ó. Pronto, aqui você vai assim, de volta aqui, né? E ele só encosta. Homem das miniaturas. É, olha aí. Toma.